Eita, buraquinho. Nada. No mínimo uns 8 quilos de peixe eu vou pegar aqui. No mínimo. Se eu pegar menos de 8 quilos, o peixe que eu pegar aqui eu asso no dedo. Deixa eu ver. Tá batendo. Tá, tá batendo. Tá. Tá rapa no chão. Aí, ó. Vendo? Tem um monte de gente achando que eu tô batendo tarrafa aqui pra pegar peixe, mas você está enganado. Eu tô fazendo a limpeza do tanque. Tirando a sujeira. Pode olhar aqui pra você ver. É verdade.